Bem-vindos, amigos, ao nosso canal. Desejamos que as rosas floresçam em vossa cruz. Muito obrigado, um maravilhoso domingo a todos. Participação São Pedro Porto Ferreira. Estamos caminhando para a Astrologia Rosa Cruz 106. O tema da aula de hoje é arte, continuando o que nós conversamos na reunião anterior. Como é que a gente pode entender a arte? Para Platão, a arte é pura imitação da natureza. A arte é cópia. É uma simulação. Mas a gente pode entender a arte também como criação. Aristóteles avançou um pouco nessa direção e depois, principalmente depois da Idade Média, onde a mente humana teve uma abertura gigantesca, os conceitos de arte foram se ampliando e no século XX a arte abstrata abriu outras perspectivas para a concepção do que é arte. Mas, originalmente, a arte é tekné, é a técnica de fazer. Em grego também se usa poiesis. Poiesis, da onde saiu a poesia, é a capacidade de fabricar algo, vamos chamar assim, de belo, novo, técnico, que tenha habilidade. Na arte, o sobrenatural encarna nos elementos doados pela natureza. Então, é uma comunicação entre a natureza e o sobrenatural. Quem faz essa comunicação é o artista. Por exemplo, a Escola Rosa Cruz, dentro do campo da arte, ela privilegia a música. Dos músicos, ela exalta principalmente o compositor alemão Richard Wagner. E das suas obras tem uma em especial que é louvada e tida assim com muito zelo, muito carinho por o estudante Rosa Cruz, que é a ópera Parsifal. Nessa ópera, para quem entra em comunhão espiritual com ela, eu, por exemplo, já assisti essa ópera provavelmente mais de 50 vezes. Chega um momento em que você vê claramente esse sobrenatural descendo e se encarnando numa linguagem humana. Quem assiste de fato essa ópera, não passivamente, mas interage com ela, não há como você ser a mesma pessoa depois dessa experiência. Ela te muda internamente. Algo milagroso acontece dentro de você. Então, o artista, como um profeta, um mensageiro dos deuses, por isso que os artistas normalmente têm um Mercúrio forte. Wagner, por exemplo, tem o Sol em Gêmeos e Ascendente em Gêmeos. Esse sim é um verdadeiro mensageiro dos deuses. Então, o sobrenatural, através da mão desses seres sensacionais, magistrais, reúnem sons humanos, cores humanas e criam algo inefável, inaudito, que o artista colhe e combina segundo o seu poder canalizador. Cada artista, autor único, ele é capaz de criar um mundo inigualável, incomparável com qualquer outro artista. Na arte de fazer arte, enquanto se faz, inventa-se. Inventa-se o quê? Novos modos de fazer e refazer. Então, é uma dinâmica. Enquanto você faz, você aprende a refazer. Por isso que é comum, mesmo um grande artista, quando está criando um quadro, por exemplo, ele sobrepor aquilo que ele estava imaginando inicialmente, ele muda tudo e começa a reconstruir aquele desenho, aquela pintura, com algo muito diferente do original. Às vezes, fazendo o exame de raio-x, pode-se observar essa sobreposição de inspiração criadora. Vale a mesma coisa para a música.
São raros os compositores que escrevem na partitura sem rabiscar, sem corrigir. Poucos. Parece que Mozart era um que não precisava corrigir. Ele era inspirado e já materializava na hora. Então, qual é a maior dificuldade para um grande artista? Produzir ou reproduzir o infinito no finito. Então ele vai pegar este mundo, que é um mundo cheio de limitações, cheio de contornos. Quando você olha, por exemplo, o espectro das cores, você vê que existe uma faixa vibratória para o vermelho, outra para o violeta, outra para o verde, é tudo separado. As notas musicais, quando você olha a escala também, tem os tons, os semitons, perfeitamente separados um do outro. No infinito isso não acontece. No infinito há uma convivência quase que homogênea, não é homogênea, mas quase que homogênea entre todas as coisas. O finito, ele existe para a manifestação do heterogêneo, das diferenças, porque as diferenças produzem riqueza, todo tipo de riqueza, mas principalmente riqueza para a alma, dada a infinidade de possibilidades que você tem para criar algo com um material tão vasto, tão eclético. Mas concentrar o infinito no finito não é fácil. Fazer caber o incabível numa região limitada, que é o que diz Gilberto Gil na sua maravilhosa composição Metáfora. A metáfora é isso. Meta fora, meta dentro. A linguagem metafórica das parábolas, por exemplo, é muito utilizada pelos mestres espirituais, porque elas têm poesia, musicalidade e tem uma sabedoria que está oculta nas entrelinhas. Há um certo mistério numa parábola, há um certo enigma, uma espécie de charada. Então, a manifestação do que é muito superior ao nosso estado de consciência hoje, uma sobrenatureza, uma supranatureza, uma ultranatureza, uma hipernatureza, uma transcendência, uma transnatureza, uma metanatureza. Isso o artista aciona, acessa através da sua capacidade artística. Mas, no fundo, é um impulso que vem do espírito humano. A obra de arte que nós conhecemos é humana, para criar algo a partir da imaginação e das sensações todas coletadas das relações entre os sentidos e essa realidade concreta. Então ele pega o laboratório da realidade e traduz na realidade algo que está muito acima do concreto, da realidade meramente objetiva. Então, no geral, o artista trabalha com a forma, com a cor e com o som, e faz uma alquimia com esses elementos, cada um com habilidades específicas, apresentando para nós um horizonte novo, novas possibilidades. Por exemplo, um artista fabuloso, o Van Gogh. Quando você se dedica à obra do Van Gogh, você começa a ver as flores, as árvores, o sol, o vento de outra maneira. Ele estimula as tuas sensações para você perceber que o que você chamava de cor era uma coisa morta. O Van Gogh, ele consegue, veja, numa tela, com tintas, mostrar que a cor é um ser vivo. Como é que alguém consegue fazer isso? Ele conseguiu. Vale a pena conhecer essa senhora, leonina. Então, está habilitada para falar sobre arte e sobre estética. Lúcia Santaella.
tem bons livros, bons artigos, vale a pena conhecer. Uma pessoa especial no que tange a divulgação do trabalho estético. E ela se dedica muito a essa questão da apreciação estética, coisa que Kant, por exemplo, se dedicou muito. O Kant ele tinha uma obsessão. Ele queria ajudar o ser humano a ir para a perfeição, a pensar com perfeição, a admirar a beleza com perfeição. E óbvio que ele privilegiava bastante o raciocínio, a razão, o pensamento. Então, a obra de Kant teve um impacto enorme sobre a civilização ocidental e sobre o desenvolvimento científico. O positivismo, por exemplo, é muito kantiano. E a apreciação estética é a questão do juízo. O juízo daquilo que é belo ou daquilo que não é belo. Tão complexo, tão difícil de chegar a alguma conclusão. Mas a arte expressa um conjunto de elementos que estimula a sensibilidade. Isso todos concordam. Ativa o campo tanto afetivo quanto perceptivo. Gera movimento dentro de você. Só o fato de gerar movimento já vale a pena. A arte desperta os sensores da alma que contemplam o extraordinário. Se aprende a perceber que a vida não é só o ordinário do cotidiano. Vai muito, muito além disso. E o artista te entrega de bandeja, olha, as coisas vão muito além daquilo que você está ouvindo e que você está vendo. Presta atenção. Então, o esforço do artista entra em comunhão com as correntes dinâmicas da inspiração criadora. E isso é um movimento de reciclagem interna. É um eterno retorno do poder criador para ele mesmo. E quando ele engata esse movimento dinâmico, ele cria sem parar, cada vez mais. Tal como, por exemplo, Mozart. Quase todos os grandes. Eles só param de criar quando a morte chega. O fruidor da arte, aquele que a arte entra e faz um movimento na sua alma, o apreciador do belo pode saborear o poder que emana da obra do artista. Você entra em comunhão espiritual com o artista. Assim como você entra em comunhão espiritual com um bom livro depois de um tempo. Nós estudamos aqui em São Pedro muito o livro do Anônimo também, além da literatura Rosa Cruz. Meditações sobre os 22 arcanos do tarô. Ele senta com a gente na sala e estuda conosco. Claramente. Já é amigo íntimo. A magnitude da expressão do belo é abarcada pelo olhar que aprende a maravilhar-se, a encantar-se, a espantar-se. É a admirar-se, na admiração, olhar para cima, mirar para o alto. Nós estamos só assim, ó, estamos esquecendo de mirar para o alto. Estamos esquecendo que tem céu, estrela, planeta. Schelling, outro grande pensador. O mundo manifesta a arte do absoluto. Olha que lindo. A arte humana expressa essa mesma atividade criadora do absoluto. O gênio humano é uma extensão do poder criador de Deus. Ou seja, nós somos pequenos deuses aprendendo a ser Deus. E a arte nos ajuda a criar mundos. Anjo bom, já que estamos falando de outro mundo, vamos convidar um anjo. Anjo bom, compartilha com a gente. Como que esse negócio fabuloso que o ser humano tem de criar novos mundos e compartilhar esses mundos com pobres mortais como nós?
Desculpa, Jumon. Ah. Como eu estou falando de criar mundos, queria mostrar o Arcano Mundo também para você se aproveitar dele. Que bom. Você vai falar alguma coisa ou você vai deixar o mundo em minhas mãos? Vou deixar o mundo nas suas mãos. Então, aí que fica interessante, porque... Deixa eu só botar a lenha na fogueira. Vamos incinerar. O anjo bom, ele tem credenciais para falar de criação, porque ele tem Júpiter e roda da fortuna em Leão, e tem 3 planetas na casa 5, que é a casa de Leão. Aconteceu isso. Humildemente, você tem a genialidade de um criador, não tem, anjo bom? Com toda humildade. Humildade, você sabe que é uma palavra que eu tenho um pouco de dificuldade. Né? A humildade é uma palavra que eu aprendi a recitar, mas eu ainda tento descobrir do que se trata. Né? Eu sou um pouco carente disso. Mas quando a gente fala dentro de um princípio de criar mundos, principalmente no momento em que a gente está falando de obra de arte, a gente pode falar daquilo que é o objeto fundamental enquanto obra de arte, que está ao nosso lado para ser conquistada, porque muitas vezes a pessoa escuta obra de arte, ela pensa no museu, ela pensa nesses grandes artistas, grandes nomes, e é muito raro que a pessoa se perceba como um criador de obra de arte. E a obra de arte que de fato faria sentido de ser criada é a obra de arte que se mostra dentro dessa própria ópera que o Oswaldo nos desviou o olhar, que é o Parsifal. O Parsifal não é uma obra de arte porque ela é para ser apreciada como uma obra de arte, mas ela é o arquétipo da obra que nos conduz ao status de criadores da obra de arte. Como assim? A obra de arte que vale a pena é a criação do nosso próprio ser enquanto obra de arte. Como fazer com que o nosso ser, a nossa história, a nossa biografia transborde artisticamente, independente de eu ser reconhecido exteriormente, mas como um ser que eventualmente, silenciosamente, inspira, propõe e transforma o meio por admiração. Essa admiração que é fundamental quando a gente olha para cima para que aquilo que seja sublime desça sobre nós, mas uma admiração também que na medida em que a gente criou esse vínculo, a gente pode também minimamente participar, com todos os riscos que a admiração causa, porque vocês sabem que uma pessoa, quando faz sucesso, ela passa por uma espécie de calvário. Ela perde a sua individualidade, né? Então o que nos interessa aqui é o que o Parsifal fez, a criação do humano enquanto obra de arte, o ser puro e tolo que se encaminha na vida na construção da biografia perfeita, do 0 ao 100 na sua condução, utilizando os obstáculos dos desafios e todas as tentações no sentido de uma elevação que inspira aqueles que estão à sua volta, ao ponto de quando ele retorna ao Monte Gurnemans, o reconhece enquanto um ser transformado e o alça à sua estatura. Para ele era impensável que Parsifal alcançasse aquela estatura. Mas nós, dentro do nosso ser, temos pincel, aquarela e instrumentos musicais para gerar essa obra de arte. Quais são esses instrumentos que a gente dispõe dentro do nosso ser para construir essa obra de arte? Primeiro deles, o sangue. Nós somos poesias no interior do sangue, que nasce no interior dos ossos, por um processo que se chama eritropoiese, eritropoesia ou hematopoesia. Então nós somos seres já dotados da poesia no sangue, hematopoiese. Então o sangue é a aquarela a partir de onde a nossa poesia pode acontecer. Na medida em que eu tenho, do ponto de vista material, o sangue sendo composto, eu também tenho, do ponto de vista existencial, a semelhança de Parsifal, o encontro com as experiências que vão, de algum modo, atuando no meu sangue para que eu responda. Então essa poesia acontece dentro, mas eu posso ressoar a partir de fora com aquilo que me visita, no sentido de criar essa poesia dentro de mim, até que por um processo de transbordamento, ela comece a tocar aqueles em quem eu encontro. Isso é silencioso. Mas nós temos também o cérebro, que também é uma estrutura fisiológica poética ou poética. Nós temos a neurogênese. A neurogênese também é uma forma de poesia. A partir da neurogênese, eu tenho toda uma composição das experiências onde eu crio memórias da vida presente.
A partir do sangue eu tenho todo um processo de poesia onde eu acesso memórias das vidas passadas. Das memórias presentes com o encontro das memórias passadas, eu posso pintar um quadro novo. Eu posso recompor o meu caráter. Eu posso alcançar uma estatura do Parsifal. E eu posso ser um referencial desse processo de admiração. E a admiração, Oswaldo falou bem, enquanto um princípio, não dessa obra de arte da formação humana, mas da formação do artista que olha para fora ou que cria fora. Em Oscar Wilde, no retrato de Dorian Gray, que eu percebo uma composição literária que mostra claramente a partir de onde o artista abençoa a sua obra para que ela se alce ao status de arte. Por quê? O pintor que admira Dorian Gray e faz o seu retrato, ele não está simplesmente utilizando a aquarela e os recursos do mundo fenomênico. Ele está acessando dentro do seu próprio ser a realidade numênica da admiração daquilo que está para além da forma. Ele está vendo o belo na forma. E nessa admiração, e toda a admiração é uma abertura para tudo aquilo que eu não sou, é quando eu admiro que eu abro espaço para aquilo que eu não sou, me visite. Quando o pintor admira o belo em Dorian Gray, ele se torna um instrumento para passar à sua tela a própria alma daquele que ele pinta. Veja, não é mais uma questão de misturar cores ou não. A gente está olhando para uma habilidade do artista, e todos nós podemos ser artistas, que diz respeito à forma, o estado que nós nos encontramos quando damos contornos a uma obra que estamos envolvidos. Esse estado de espírito, essa admiração, essa abertura para o alto, faz com que o alto é permitido que se manifeste na minha interioridade. E esse alto pode ser, inclusive, capturado numa tela. Numa tela, no caso de Dorian Gray, mas na minha vida, no caso daquilo que eu atraio enquanto experiência daqueles que me visitam e na forma como a minha biografia se configura. Então eu sou um artista do mundo. E o meu ser, a partir de uma neurogênese ou neuropoesia e de uma hematogênese ou hematopoiese, ele está disponível a ser um irradiador dessa arte, dessa forma de viver. Então, mais do que um princípio técnico, repetidor e de se dar bem no cotidiano, eu me torno um princípio de inspiração, de exemplo e transbordamento. Não para mudar o mundo, mas que o mundo se inspire dentro de mim. Eu me torno um ser integral, integrado. E nessa integralidade, eu não me movo mais a partir de fora, mas eu respondo àquela circunstância externa com a melhor solução para que aquela circunstância se harmonize. Né? Eu como obra de arte, eu como uma biografia que inspira, na minha forma de ser, na minha forma de passar. Faz sentido isso ou parece um delírio? Muito. Então a gente podia dividir o mundo entre dois tipos de pessoas. Aquelas que ficam do seu lado e te inspiram e aquelas que te incomodam tanto que você transpira. Isso. E essas que te incomodam às vezes são as mais preciosas. Porque se eu percebo que na minha caminhada eu encontro muitas pessoas que me incomodam ou que causam uma dissonância dentro do meu ser, mais do que me livrar delas, é muito importante que eu pergunto, puxa, quanto disso existe em mim? Quanto desse matiz que me incomoda existe dentro de mim? E como que eu posso harmonizar esse matiz dentro do meu ser e de eventuais experiências passadas para que essa dissonância seja colocada em harmonia com o mundo? Ou seja, se eu não gosto do vermelho, é bem provável que eu tenha muito vermelho? Com certeza você tem muito vermelho. Esse excesso ou essa negligência que lhe causa um incômodo é uma negligência ou um excesso dentro da nossa própria composição. E a gente, enquanto seres criadores, a partir do sangue e a partir do cérebro, que são dois órgãos criadores no ser vivo, precisa fazer a saturação, temperar, usar a têmpera para conseguir misturar esses ingredientes de modo a criar algo agradável, seja visualmente, seja sonoramente, seja biograficamente. Ou seja, a realidade é sempre generosa, mesmo quando te incomoda. Principalmente quando te incomoda. Porque no agradável é muito comum que alguém se mova no agradável. O agradável é profundamente paralisante.
A zona de conforto é terrível, principalmente quando é uma zona de conforto de abundância. Imobiliza os seres. Imagina um ser que recebeu uma herança. A herança material é uma das coisas mais malditas que pode cair no colo de alguém. Porque todo o movimento e desconforto de alcançar uma região funcional, tudo aquilo que gerava, passa por um processo de paralisia. Isso às vezes é subconsciente. Existem herdeiros paralíticos. Honrar a herança diz respeito a fazer algo que aqueles que deixaram não foram capazes. Então olha como algo que aparentemente é uma bênção pode se tornar uma maldição. Né? São heranças malditas. Então tudo que é desconfortável, poxa, quando você tem um desconforto, você busca uma nova posição, você busca uma adequação, você busca um novo matiz dentro da sua biografia, você busca criar uma nova obra de arte a partir daquilo que parece que está feio, para que aquilo fique belo. A misericórdia de Deus, a bondade de Deus se manifesta até na pedra no sapato. Principalmente na pedra no sapato. Que incrível, não? Incrível. Até que a gente seja mais ativo e não simplesmente reativo, que o comum da humanidade é reativa, né? São raríssimos seres ativos. Não quero me incluir entre eles, eu preciso também de alguns tropeços para um impulso. Mas um ser ativo é um ser raríssimo. O que a gente encontra na maioria das vezes são seres reativos. E se você é um ser reativo, você está impossibilitado de aprender. Porque você precisa trabalhar ativamente a sua permeabilidade, o seu interesse, a sua gratidão, a sua admiração e a sua veneração, que são ferramentas de permeabilização não do nosso corpo físico, mas dos nossos outros veículos, para que o espiritual minimamente se interesse por nós e que a inspiração, a intuição aconteça. Independente da obra de arte acontecer, como esses grandes artistas ou como esses grandes capacitados para cifrar um mistério, como nessa carta. Essa carta é uma carta que trata do mistério do mundo em todos os seus aspectos. Ela está mostrando os 4 querubins que estão por trás do processo de formação. Ela é o arcabouço do que o zodíaco vai se transformar depois. Essa carta é maravilhosa, ela conta uma história que a gente poderia ficar horas discutindo em cima dela. Mas independente dessa obra que alguns de nós já são capacitados para oferecer ao mundo como sacrifício, e para o artista que faz algo assim, o mundo é muito mais sacrificial do que a gente imagina, porque ele precisa estar num estado tal de doação e de devoção ao alto que a vida dele é fulminada, é extremamente perturbada. Observem o grau de perturbação desses artistas que geram algo novo. Daí, pensadores dentro da linha do hermetismo se mostrarem como anônimos, para não passarem pelo risco da corrupção que a visibilidade oferece às pessoas. Então é importante que dentro desse processo, se eu já estou artisticamente, minimamente construído, que eu trabalhe a discrição e o silêncio, para que a corrupção não me visite de forma inesperada, porque ela visita, das formas mais sorrateiras. E quem assistiu Advogado do Diabo sabe que no começo ele foi tentado por ser muito bom, por ter ganho uma causa, e no final, quando ele volta ao começo, sem dar spoiler, né? Ele é tentado justamente por ter aberto mão daquela causa. Então nós somos tentados quando nós somos de mais e nós somos tentados quando nós somos de menos. E as tentações e o tentador é sensacional, porque ele se atrasou, então ele quer aprender conosco. A nossa parte é semear. Semeadura não é garantia, nem nessa vida, nem na vida seguinte. Você pode semear e fazer tudo certo, e você continua desgraçadamente convocado a atuar nesse plano. Não estou falando de mim, eu estou falando de Caim, eu estou falando de Abel. Caim fez tudo direitinho, semeou tudo direitinho, mas seu sacrifício não foi aceito. Não interessa se vão aceitar o meu sacrifício enquanto obra de arte ou não. O que interessa é que eu faça a semeadura. Despretensiosamente. Por quê? Porque ela precisa ser feita. E isso já é um princípio artístico, já é um princípio poético, é um princípio gerador. Porque é a partir da semente que algo pode acontecer, pode ser gerado. Isso é poesia. Semear é poesia. Qualquer expectativa de resultado é perversão da obra. Você faz a obra se doando a ela,
não no sentido de querer que ela te traga algum benefício, senão isso se torna aquilo que socialmente acontece hoje, uma forma de atuar puramente utilitarista, buscando resultado daquilo que você se preparou. Você fez um negócio, você quer ser bem-sucedido, você estudou uma matéria, você quer ser reconhecido, você fez um investimento, você quer ganhar dinheiro. Ou seja, está indisponível a relação com a vida. Você está indisponível aquilo que mais move as multidões, que é a experiência do fracasso. Que para muitas pessoas é a melhor coisa que poderia ter acontecido. O fracasso é uma obra de arte, pessoal. Veja, não estou convocando vocês a fracassarem. Eu estou convidando vocês a olhar para o fracasso enquanto a possibilidade de um esboço de algo maravilhoso, que mostra que aquela direção não é oportuna, no seu caso. Exagero, Oswaldo? De jeito algum. Muito bem. Vamos criar mundos, então, né? Por favor. Opa. Com bastante quadra de tênis. Vamos, claro, senão não tem condições. Oh, pelo amor, né? Quadra de tênis e jogo de xadrez são imprescindíveis. Imprescindível. Sem xadrez e tênis, uma pessoa não pode ir para frente. Não. Claro que tem que ter uma biblioteca em casa também. Piscina também. Piscina, bom, isso aí são os detalhes da vida, né? Obrigado, Angel. Obrigado a você. Esse autor, eu pronuncio Croce, não sei se a pronúncia é certa. Né? Ele tem um tarugão falando sobre estética maravilhoso. A arte religa o particular ao universal, o minúsculo ao grandioso. E, portanto, tem sempre a marca da totalidade, da inteireza, da inesgotabilidade. Eu posso assistir um filme bom 1 milhão de vezes, que eu vou assistir sempre a primeira vez. E da imensurabilidade, imenso, não pode ser mensurado, não tem medida. Vai além dos cálculos humanos. Sensacional. Você pega, por exemplo, o Wim Wenders, que o Anjo Bom mencionou outro dia, né? As obras do Wim Wenders, meu Deus do céu, né? Asas do Desejo, né? Tão longe, tão perto. Se você realmente assiste esses filmes, você vai para outro mundo. É isso, Anjo Bom? Antes do fim do mundo. Antes do fim do mundo. O que diz o nosso querido Nietzsche? Outro que ficou louco também, como disse o Anjo Bom. A arte encaminha o ser para a plenitude. Só isso. Te encaminha para a plenitude. Para uma vida intensa, que vale a pena. Em essência, é a afirmação, a divinização da existência. A arte faz com que você sinta que, de fato, nós somos seres humanos e divinos ao mesmo tempo. Nós temos essa dualidade. Somos espíritos vivendo na matéria. A arte, que é realizada na matéria, no mundo fenomênico, como disse o Anjo Bom, ela existe para lembrar de onde viemos, que nós viemos do espírito. Então, a tarefa do artista, que é uma tarefa sacrificial, como bem apontou o Ricardo Leme, e enlouquecedora, ele, com singular habilidade, compartilha sentimentos de êxtase com quem estabelece, tem uma reciprocidade. O Martin Buber fala muito bem sobre essa mutualidade, essa reciprocidade do eu-tu. Afinidade e ressonância soa no mesmo diapasão, com a dimensão suprassensível, além do senso comum. Alguma questão? Estão felizes? Sim. Serão todos artistas daqui para frente? Sim. Oh, ainda bem. Senão eu ia achar que eu perdi meu tempo aqui. Continuaremos, então, na reunião número 107. Obrigado por nos acompanhar, amigos, e que as rosas floresçam em vossa cruz. Na vossa também. Muito obrigado. Se você gostou do nosso vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. E compartilhe com os amigos. Que as rosas floresçam em vossa cruz. Na vossa também.
Obrigado.